Aqui na Prudential, todos os dias começam com um sonho. E é um sonho grande, sim. Até 2025, queremos proteger 5 milhões de vidas, atingir 7 bilhões em prêmios e adicionar 2 bilhões em novos prêmios. Pode parecer um tanto desafiador, mas sabem de uma coisa? Juntos, a gente chega lá! O caminho até a realização desse sonho com certeza será repleto de desafios. Porém, com a dedicação de cada um de vocês, podemos ir além. E para nortear nosso caminho, temos 4 pilares estratégicos, que servem como base para cada ação: clientes, crescimento, modernização e pessoas. Vocês que são a base de tudo o que fazemos. Mas onde nós, do time de operações, entramos nessa história? Nós estamos no front dessa missão. Isso mesmo! Nossa tarefa é nada menos que apoiar esse crescimento e executar nossas grandes prioridades. E para isso acontecer, temos nossas próprias prioridades, conectadas com nosso sonho grande: oferecer aos nossos clientes a melhor experiência do mercado, automatizar e simplificar processos e potencializar o pagamento de benefícios. O primeiro pilar que dá sustentação a essas prioridades é o de servir clientes. Afinal, queremos ser reconhecidos como a operação com o melhor nível de serviço do mercado. Para isso, temos diversos desafios pela frente. NPS médio do call center maior que 75. Pagar mais benefícios em menos tempo. Apenas um dia. Ampliar autosserviço. Resolutividade no primeiro contato. Estamos comprometidos também com a expansão dos canais, aplicando processos e tecnologias que facilitem esse processo. Para alcançarmos esses objetivos, vamos precisar mais 5 novos pontos de apoio. Implementar um novo prestador para operacionalizar os massificados. Ampliar a longevidade das apólices. Emitir STP em todos os canais. Agilizar a avaliação de risco para clientes de capital elevado. Além disso, queremos garantir a máxima eficiência das nossas operações, gerando um diferencial competitivo no demonstrativo de lucros e perdas da POB, a partir de iniciativas como incorporação. Implementar o projeto Missão Proteger, que vai oferecer uma nova jornada de benefícios, mais ágil e completa. Entregar 75% dos projetos da companhia completos e no prazo. Realizar o que foi combinado para o orçamento. Simplificar o fluxo de gestão de contratos, desde a sua real necessidade até os seus respectivos pagamentos. Por fim, e não menos importante, está a simplificação do dia a dia em operações, para tornar tudo mais simples, mais ágil e fácil. Para esse pilar, nosso foco será em ampliar número de robôs funcionais, aumentar a eficiência, produtividade e qualidade dos processos. E assim, lado a lado, vamos transformar nosso sonho grande em realidade. Com cada ação, cada inovação, a cada dia. Vamos adiante com atitude, determinação e execução. Pois juntos, fazemos o amanhã acontecer!